In Memoriam ao poeta Cruz e Souza, no seu 18º aniversário de seu falecimento, de Saturnino de Meireles. Passaste pelo mundo sobranceiro, com tua arte, teus poemas e teus cantos. Choraste, mas ninguém ouviu teus prantos, ninguém sentiu teu pranto derradeiro. E porque foste um mago cavalheiro, senhor de um verbo cheio de quebrantos, procuraram negar os teus encantos, foi-te ingrato o torrão hospitaleiro. A serpe da maldade e das afrontas, ranhindo os dentes, cuspinhando as tontas, quis babujar-te as ânsias dolorosas. Mas tudo foi em vão, depois de morto, teu grande coração tornou-se um horto, era uma eterna floração de rosas. Lindo! www.poeteiro.com